que vai ser isso? Ai, égua. Vou descer de novo. Eita, mano! Te peguei! E dessa vez não escapa! Escapa da fala, escapa da festa, escapa da muleta! Escapa pra quem é que eu vou te entregar? Pra quem? Pra Trapio! Você caiu do céu, capa ordinária! Eu sei que Tunica Ventania arrasta uma certa asa por você, eu sei. Mas eu sei também que aquele Coronel Ricardo está dando uma bela de uma recompensa pela sua pessoa. Portanto, acho que vou matar dois pra lá com uma paulada só. Vou vender tua cabeça pra um e pra outro. Depois, então, vou ter uma conversa tipo assim de pé de orelha. Com trovoada, dou um jeito nele e fico um bando inteirinho só pra mim. Eita, cabra safado da peste. Sou capaz até de me casar com Tunica Ventania de porra, né? Nem que seja na base da força. É o cão! Cadê demônio? Se tu encostar um dedo em Tunica, eu sou até capaz de arrancar as tripas, tchau. Rapaz, mano, o frangote tá querendo virar galo de brilho. A bando de cabra traidor! Vai, quem? Sorelinha! Ô, cê é novo, cabra da peste, cabra da moleque! Esse tião sussa, sua cruza de carcará com carcabel! Onde é que já se viu? Hã? Onde é que já se viu? Tu é abestado mesmo querer enfrentar tião susto e a jagunçada toda sozinha! Acho que eu tava com tanta raiva, mas com tanta raiva que eu queria enganar aquele cabra safado, né? Aí eu não pensei em mais nada, né? Não pense em nada mesmo, não. Não pense em nada, que agora a gente tá aqui, preso, sozinho. Ajuda, Sérgio, meu, vou ajudar. Vem para dentro. Ajuda aqui, para dentro. Ajuda. Por favor. Vamos rezar um Pai Nosso, juntos. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Os noivos, por favor, queiram se levantar. Senhor Itamar Vanderlis, aceita a senhorita Antônia Maria Ventania como sua legítima esposa, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, até que a morte o separe. Se aceito, claro que aceito, aceito, aceito. A senhorita Antônia Maria Ventania aceita o senhor Itamar Vanderli como seu legítimo esposo, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, até que a morte o separe. Hoje, mas é claro que eu aceito. As alianças, por favor. Tunica Maria Ventania, aceite essa aliança como símbolo do meu amor e da minha fidelidade. Itamar Vanderlis, a
Aceito essa aliança como símbolo de meu amor e de minha fidelidade. Só um minuto. Em nome de Deus e do poder a mim concedido por ele, eu os declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva.